Olá, boas-vindas a mais um passeio. Já são 15 horas dessa ensolarada e quente terça-feira, 12 de novembro de 2024. Nós somos Denise e Brito. E você, como está? Tudo tranquilo por aí? Esperamos que sim. Estamos aqui em Ilhota, aproveitando uma paradinha estratégica para tomar um suco e uma água refrescante. A copiloto aqui não conseguiu alcançar a nossa geladeira portátil com o carro em movimento, então encontramos este cantinho seguro para o pit stop. E aproveitamos também para checar nosso equipamento, pois daqui em diante não faremos nenhuma parada. Agora que está tudo certo, seguimos viagem pela BR-470 sentido leste. Hoje, no segundo episódio, vamos até Balneário Camboriú. E se você chegou agora e não está entendendo o que está acontecendo, deixa eu te explicar rapidinho como viemos parar aqui. Começamos o passeio lá em Indaial, depois de uma volta pelas pontes nova e antiga da cidade. Na sequência, pegamos a BR-470, passando pelas suas obras em Blumenau, até chegarmos aqui em Ilhota, onde seguiremos agora para mais um episódio rumo ao destino final dessa nossa aventura, que é o contorno sul de Florianópolis, uma rodovia recém-inaugurada que se conecta à BR-101 em Biguaçu, desviando do trajeto intenso da Grande Florianópolis. Essa ideia veio de um amigo caronista lá no estado de São Paulo, o Nilson, que deixou essa dica valiosa pra gente. E olha, se você também tiver sugestões de passeios, manda pra cá, quem sabe não transformamos a sua ideia em um episódio especial. Agora vamos dar aquela olhadinha no trajeto do mapa animado? No primeiro episódio saímos de Indaial, passamos por Blumenau, Gaspar e chegamos aqui em Ilhota. Hoje seguiremos para Navegantes, onde pegaremos a BR-101, passando por Itajaí e finalizando em Balneário Camboriú. Depois ainda vem o Morro do Boi, Itapema, Porto Belo, Tijucas e o trevo de acesso ao contorno sul. Nele serão 50 quilômetros de pura beleza, com 4 túneis incríveis, até retornarmos à BR-101 lá em Palhoça. E então, pronto para mais essa aventura? Vamos nessa! Queremos aproveitar este momento para compartilhar a importância de um bom planejamento na criação dos nossos conteúdos. Quando organizamos cada etapa com cuidado, o resultado final não apenas se torna mais atraente, como também reflete toda a dedicação que colocamos em cada detalhe. Por exemplo, repare como a luz do sol está favorecendo essa filmagem, iluminando a cena de forma uniforme e sem sombras indesejadas. Além disso, durante o trajeto, a lua também se faz presente, complementando o visual e criando uma composição ainda mais fascinante. Esse cenário foi meticulosamente planejado. Sabíamos que, ao seguir em direção ao leste, o período da tarde ofereceria a melhor iluminação natural, enquanto a lua surgiria como um elemento adicional, enriquecendo as imagens. Embora nem sempre seja possível alinhar todos os fatores, sempre que houver essa oportunidade, considerar elementos como a posição do sol e eventualmente a presença da lua pode fazer toda a diferença. São detalhes assim que transformam cada cena em inesquecível, na qual queremos compartilhar contigo. Então prepare-se para uma experiência única. Acomode-se em seu sofá favorito, pegue aquela pipoca quentinha e deixe-se levar por uma viagem que promete tirar o fôlego. Estamos prestes a embarcar em uma jornada pelo deslumbrante litoral de Santa Catarina, revelando cada detalhe através de imagens espetaculares gravadas em 4K. É uma satisfação entregar simbolicamente a você o volante deste passeio para que sinta-se como se estivesse realmente aqui ao nosso lado, explorando as maravilhas do encantador sul do Brasil.
Vamos juntos percorrer paisagens que transitam entre a serenidade do campo e a vibração urbana, enquanto uma playlist especialmente selecionada embala essa aventura. Aprecie cada curva, cada mudança de cenário e sinta-se imerso nessa experiência. Eu volto para compartilhar qualquer detalhe relevante ao longo do caminho. Até lá, relaxe e aproveite. Boa viagem para todos nós! Vamos deixando a BR-470 para acessar a 101 no sentido sul. Já podemos ver ali ao lado o trevo de acesso a navegantes, que foi finalizado há pouco tempo. Essa foi uma obra realmente muito aguardada e melhorou bastante o fluxo dos veículos, tanto os que acessam a cidade, quanto os que seguem em direção ao Vale Europeu.
Estamos na rodovia Governador Mário Covas, BR-101, e essa ponte sobre o rio Itajaí-Açu marca o limite dos municípios de Navegantes e Itajaí. Os portos das duas cidades dividem o canal do rio. Um marco para Itajaí é o porto. Foi inaugurado em 1938 e por décadas foi considerado o segundo maior porto do Brasil, ficando atrás somente do Porto de Santos. Recentemente, o porto enfrentou uma paralisação significativa nas operações dos berços 1 e 2, um dos principais pontos de exportação de carnes congeladas do Brasil, e o motivo foi a necessidade de arrendamento transitório e reorganização administrativa. As operações foram temporariamente transferidas para o porto de Imbituba, no sul do estado, que também passou a lidar com desafios logísticos e aumento de demanda. Para minimizar os impactos, a Seara, do grupo JBS, conquistou na Receita Federal a certificação em 4 de outubro deste ano. Este marco permite à empresa retomar as atividades essenciais para o escoamento de carnes congeladas, que é a principal movimentação do terminal. Esse procedimento faz parte da gestão emergencial enquanto aguarda-se a conclusão do processo de concessão definitiva do porto. No entanto, a previsão é que o porto de Itajaí retome as suas operações de forma plena, com avanços nas obras e estruturação administrativa, e restabeleça o fluxo de cargas. Vamos aguardar. Outro marco para a cidade é o projeto do túnel submerso entre Itajaí e Navegantes, que está em andamento e faz parte do Programa de Mobilidade Integrada Sustentável da região da Foz do Rio Itajaí, o PROMOBIS. O objetivo é construir um túnel imerso no fundo do Rio Itajaí-Açu, facilitando a mobilidade entre as duas cidades e reduzindo o tráfego nas áreas adjacentes. Recentemente, o governador de Santa Catarina, Jorginho Melo, assinou um protocolo de intenções para viabilizar o projeto. O governo estadual garantiu uma contrapartida de R$ 136 milhões de reais para desapropriações e obras de infraestrutura, sendo que o custo total estimado do túnel é de US$ 300 milhões de dólares, que serão viabilizados por meio de uma parceria público-privada. O projeto também inclui um sistema de transporte público sustentável com ônibus elétricos e ciclovias. Embora ainda esteja em fase de planejamento e estruturação, o projeto é considerado uma obra de engenharia de ponta e tem como foco melhorar a conectividade entre os municípios da região, beneficiando diretamente 11 cidades. Vamos aguardar também. Agora vamos conhecer um pouco mais sobre essa importante cidade? Itajaí é conhecida por sua importância econômica e cultural. Fundada oficialmente em 1860, a sua história remonta ao período de colonização portuguesa, com os primeiros povoamentos surgindo no início do século XVIII. E além de portugueses, os alemães e italianos também contribuíram para a formação cultural e econômica da região. Tudo começou com um pequeno núcleo pesqueiro e comercial, mas só ganhou destaque com o desenvolvimento do Porto de Itajaí. Esse porto, um dos mais importantes do Brasil, foi crucial para o escoamento de produtos agrícolas e industriais, colocando a cidade no centro do comércio internacional. O crescimento industrial e o setor portuário transformaram Itajaí em uma potência econômica.
Além disso, a cidade também se destacou pela pesca industrial, abrigando uma das maiores frotas pesqueiras do país. Atualmente, Itajaí é um dos maiores exportadores de carne de frango, papel e celulose, além de ser um polo da indústria naval. Politicamente, Itajaí desempenha um papel significativo na região de Santa Catarina. É a sede de uma das micro-regiões mais desenvolvidas do estado e influencia decisões políticas e econômicas em todo o litoral catarinense. A cidade também é um centro educacional com instituições que formam profissionais para os setores de logística, comércio internacional e tecnologia. Apresenta um alto índice de desenvolvimento humano. De acordo com o ranking nacional, a cidade está entre as mais bem colocadas do Brasil, o que reflete na boa qualidade e alta expectativa de vida, no nível de educação e na renda per capita da população. Em Santa Catarina, o IDH de Itajaí a coloca entre os municípios em destaque, superando a média nacional. Além de sua importância econômica e política, também é conhecida por suas belas praias, que atraem turistas de todo o Brasil. Entre os destaques temos a Praia Brava, que é famosa por suas águas cristalinas e ondas perfeitas para o surf. É um destino badalado que combina natureza exuberante e uma infraestrutura sofisticada de bares e restaurantes. A Praia de Cabeçudas, com um mar calmo e ambiente familiar, é ideal para relaxar e aproveitar o visual encantador. Temos o Mole da Barra, uma das atrações mais emblemáticas de Itajaí. O Mole é um local perfeito para quem aprecia o encontro do mar com a vida portuária. Ele oferece um ponto de observação privilegiado para acompanhar a movimentação dos navios que entram e saem do porto de Itajaí e navegantes. Ao longo do mole, a brisa marítima e o horizonte tornam o passeio especialmente encantador, além de ser um ótimo local para caminhada e pesca amadora. Ao lado, coladinho ao mole, temos a Praia do Atalaia, onde é possível, nas temporadas de cruzeiros, aproveitar o descanso na areia acompanhando a passagem dos navios e seus passageiros, se despedindo para uma aventura em alto mar. A cidade também preserva suas raízes culturais por meio de eventos como a Marejada, que é uma das maiores festas portuguesas do Brasil e ocorre sempre no mês de outubro. Além disso, é sede de etapa da Volvo Ocean Race, que é uma regata de volta ao mundo que acontece de 3 em 3 anos e já passou por Itajaí em várias edições. A última ocorreu em abril de 2023. É considerada a mais antiga regata do gênero, conhecida como a Fórmula 1 dos mares ou o Monte Everest da vela. É um dos eventos esportivos profissionais mais difíceis do mundo. A parada em Itajaí é a única na América Latina. Em resumo, Itajaí é uma cidade que combina história, relevância política, desenvolvimento econômico e qualidade de vida, sendo um dos principais exemplos de como o litoral catarinense pode unir tradição e modernidade. Quer conhecer mais sobre Itajaí? Deixe aqui nos comentários, quem sabe poderemos em breve produzir algum conteúdo e compartilhar contigo.
Está tudo bem até aqui? Está gostando do passeio? Se a sua resposta for positiva, não esquece de sinalizar para nós, até porque é muito importante para o canal você deixar a sua curtida, o seu like, para que a plataforma entenda que este é um bom conteúdo e entregue a mais pessoas. Esta é uma forma de nos apoiar com o nosso projeto de entretenimento, onde buscamos levar até você a melhor qualidade de informações possíveis. E se já sinalizou para nós com teu like, deixo aqui então nosso muito obrigado. Vamos seguindo pela rodovia Governador Mário Covas, BR-101. E já estamos chegando em Balneário Camboriú, a nossa Dubai brasileira. E aproveitamos para te convidar a acompanhar a nossa nova série Cenas do Mundo em 4K, onde garimpamos imagens espetaculares pelo mundo afora com muita informação, bem ao nosso estilo mesmo. Além disso, quero te chamar para viajar conosco pelo belo e encantador sul do Brasil. Vem com a gente, inscreva-se e embarque nas nossas caronas.
Passeio especial este, não é mesmo? Depois de cruzarmos Ilhota com a sua serenidade, passarmos rapidamente pela movimentada Navegantes e explorarmos a riqueza histórica e econômica de Itajaí, chegamos ao final deste trajeto repleto de contrastes e paisagens encantadoras. Vamos encerrando nossa viagem de hoje na chegada vibrante Balneário Camboriú, um dos destinos mais icônicos do litoral catarinense. No próximo capítulo, seguiremos a partir daqui, mergulhando nas belezas e curiosidades de Balneário Camboriú, Itapema, Porto Belo e Tijucas. Prepare-se para continuar nessa jornada com a gente, sempre em 4K, capturando cada detalhe deste pedaço tão especial do Brasil. Gratidão pela tua companhia, fique com Deus e até breve.